Bernstein! Sexta-feira, dia 23, a SIC convida toda uma geração a revisitar as doces memórias do passado. O mar é muito maior do que na televisão! Anda, Marco! Junta as crianças e veja. De manhã, em estreia, A Abelha Maia. O filme. O que é o Willy? O monstro! À tarde. Avô! Também estreia Heidi. E depois, até às 8 da noite, Marco. Onde está a minha mãe? Um dia em grande. Sexta-feira, 23. Na SIC.